Ok, muito bem, pessoal. Vamos voltar aqui agora. Acabamos de criar então o nosso método escolher pessoa. Vai passar esse parâmetro aqui, que é o código para exclusão da pessoa, tá ok? Então vamos voltar aqui no nossa aplicação FlexBlaze DS. Tá abrindo aqui. Toda vez que tu abre o projeto, ele faz esse procedimento aqui, que fica abrindo os arquivos, etc e tal, certo? Então nós temos aqui esse nosso arquivo mxml, e agora a gente vai fazer funcionar então essa parte aqui da exclusão do registro. Onde é que tá? Onde é que tá? Tá por aqui em algum lugar. Aqui, tá aqui. Certo? Exclusão de registro. Então vamos lá para o código fonte. Nós vamos, na verdade, criar mais um método aqui, que vai ser o exclusão de registro, tá ok? Eu vou fazer o seguinte: como vocês já sabem fazer isso aqui, eu vou simplesmente dar um Ctrl C aqui, vou dar um Ctrl V aqui. Então, primeiramente, eu vou simplesmente chamar aqui o excluir pessoa, certo? Excluir pessoa. E para que a gente faça isso aqui de uma forma bem, bem rápida, só vou chamar ele aqui no meu botão excluir. Então, no momento que for clicado, certo? A gente vai chamar este meu serviço aqui, serviço Java pessoa ponto, a gente vai chamar então aqui o excluir pessoa, passando como parâmetro então o código que eu quero excluir. Sempre vai ser esse cara aqui. Sempre vai ser então o TI underline código. Certo? Vai ser o código que eu quero estar excluindo. TI underline código ponto text. Perfeito, perfeito. Vamos então agora testar isso daqui. Rodando aqui, restartando o servidor. Muito fácil aqui, né, pessoal? Nossa. Bom, vamos ver se está dando certo aqui. Vai povoar. Pegamos aqui esse 9 aqui. Está selecionado lá, beleza. Certo? E vamos então mandar excluir aqui. Então, erro Java lang null pointer exception. Certo? Por que que deu esse erro? Ah, sim, deu o mesmo erro da vez passada, que na verdade eu estou usando o statement e ele não foi inicializado. Tá ok. Deixa eu inicializar o meu statement aqui. Não vou entrar em detalhes aqui, que isso aqui eu já expliquei em outros cursos aí para vocês, né? Ok, vamos voltar aqui agora. Vamos rodar ele de novo no servidor. Vamos lá. Veja que o método é o mesmo, tanto para excluir quanto para inserir, que é o execute update, certo? Vamos agora selecionar ele aqui. 9. Vamos mudar excluir. E vamos usar um alt tab. Você lembra que ele traz aqui, ó, excluiu com sucesso. É o 9, né? Então vamos pegar aqui. Opa, não é esse daqui. Tá, veja que o 9 está aqui. Eu vou rodar ele de novo. Ó, perfeito! O 9 não se encontra mais aqui, gente. Ah, vamos pegar aqui. Opa, só que ele continua aparecendo aqui na minha listagem. Ó, agora vamos pegar e vamos excluir o 8, certo? Vamos excluir. Ó, excluir com sucesso a mensagem em Java que está aparecendo. E aqui vocês vão ver que, se eu atualizar aqui, o 8 também não está aparecendo, certo? E vamos pegar esse cara, esse mesmo cara aqui. Vamos abrir o nosso Internet Explorer aqui e vamos fazer o mesmo teste aqui. Vamos lá. Tá, ok. Vejo que não aparece aqui eles, ó, nem o 8, nem o 9. Aparece o 7. Vamos apagar esse 11 aqui. Vamos excluir. Vejo que aparece então as mensagens todas no Java, funcionando perfeitamente, certo?
Opa, opa, aqui. Então agora já não vai aparecer 11 também aqui dentro, certo? Pessoal, isso daqui está funcionando então de forma perfeita. Legal mesmo. Agora é claro que a gente pode dar uma aprimorada nisso aqui. No momento que a gente terminar de excluir, fazer com que ele pergunte, ó, tem certeza que deseja excluir o cara tal, né? Então, há várias formas de fazer isso aqui. Vamos fazer inicialmente por Java, tá? Depois a gente faz via Flex, tá ok? Deixa eu botar isso aqui em cima, já que tá tão claro, né, esse código aqui. Pessoal, a gente pode fazer com que aqui dentro, então, ele pergunte antes de a gente de fato excluir, certo? Então, como é que eu faria isso? Tu poderia dar um select, por exemplo, para mim poder pegar o nome da pessoa que eu quero excluir, ou executar o select jogado para uma variável, daí perguntar se o cara quer excluir. Inclusive, nas minhas videoaulas de Java, o primeiro DVD eu ensinei, se não me engano, foi dessa forma até que eu tinha ensinado para vocês. Mas agora eu vou fazer diferente. Vamos fazer com que ele receba um parâmetro, o nome da pessoa que eu quero excluir, certo? Então, aí, aqui, a gente vai, antes dele executar isso aqui tudo, a gente vai fazer com que ele pergunte se realmente você quer excluir, certo? Então aqui a gente iria executar aí um JOptionPane para perguntar se a pessoa realmente queria excluir, ok? Então vamos botar aqui um JOptionPane. Ponto, show, confirm dialog, então, porque agora a gente não vai usar o show message, perdão, aqui é show confirm dialog, porque a gente vai fazer uma pergunta, tá ok? Então a gente vai fazer uma pergunta para ele, passar como null aqui o primeiro parâmetro, e vamos perguntar então para ele, passando apenas o texto que eu quero. Por exemplo, aqui, ó, você deseja deletar o registro, ou a pessoa, de passando a pessoa por parâmetro, certo? E aqui então a gente vai fazer com que ele pegue o nome da pessoa que você vai estar passando por parâmetro, certo? E aqui então tu simplesmente coloca um ponto de interrogação, ok? Então aqui vamos botar aqui um outro parâmetro, apenas para escrever aqui exclusão, até no, na minha caixa de diálogo. E aqui então vai ser o tipo de opções que eu vou ter, certo? Então, qual é o tipo de opção que eu vou ter? Isso aqui que eu já tinha ensinado para vocês, então não preciso me estender. Então, o tipo de opção vai ser o meu JOptionPane, e daí eu vou ter aqui as opções aqui, ó. Eu vou quero então ir, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se, aqui, yes, yes no option, deixa eu ver se tenho yes no option aqui, esse aqui, opções de sim ou não, tá certo? Isso aqui você poderia até estar traduzindo para o português, pode fazer um monte de coisa ainda com isso daqui, tá? Agora o que que eu vou fazer? A opção que o cara escolheu, tanto de sim ou não, é a mesma que a gente fez aqui para baixo, tá ok? Então, significa que sim, certo? Ou seja, eu quero excluir. E ele grava então através do yes option. Então, como é que eu posso fazer aqui, ó? Deixa eu ver. Ah, agora eu vi que já está mais de 9 minutos. Então, na próxima videoaula eu darei continuidade a essa parte de exclusão, tá ok? Então, um abraço e tchau.